Que GTA 6 vai ser um jogo pesado e que vai fazer os consoles sofrer, todo mundo já sabe. Agora, como que ele vai rodar no Xbox Series S? Esse console que tá sendo bem polêmico nos últimos dias, principalmente por causa do Wukong, né? O Black Myth Wukong, os desenvolvedores aí falaram e mostraram algumas coisas, até o próprio Digital Foundry comentou bastante coisa aí sobre o desempenho do jogo no console, né? Foi falado pelos próprios devs também que o jogo acabou recebendo aí um atraso no Xbox devido a ele não ter sido aprovado na questão do desempenho do game, porque ele tá com memory leak. Vazamento de memória, ou seja, ele não tá rodando muito bem para que ele possa ser lançado no Xbox, o Series S no caso, né? E por conta disso, a Microsoft ela não autoriza você lançar um jogo no Xbox Series X e não lançar no S. Você tem que otimizar para os dois e lançar para os dois. E isso, claro, começou a vir uma pulga atrás da orelha de muita gente. E o Digital Foundry, há muito tempo atrás, que é um portal aí muito conhecido, comentou um pouco sobre a possibilidade do GTA 6 rodar aí numa resolução menor e ter um sistema de upscale, uma tecnologia de upscale que seria exclusiva justamente para ele, tá? A gente viu no Black Myth Wukong, por exemplo, nesse vídeo aí dá pra conferir um pouco. Eu vou estar deixando em câmera lenta e tenta ver quando eu rodo a câmera do jogo que você consegue ver algumas sombras do personagem na tela, né? Isso significa que ele tá com não só um sistema DLSS ativo, né? Que seria o upscale da imagem, ele aconteça ao mesmo tempo que você tá ganhando frames, né? Fora isso, o jogo também tem sistema de geração de frames. Isso faz com que, se você roda 30 FPS, o sistema ali gera um frame entre um espaço que não existe, para que justamente você tenha um FPS maior. Isso faz com que você tenha, claro, uma suavidade melhor. Porém, isso é um problema caso não seja bem feito, como acontece no Black Myth Wukong, que você tem aí uma imagem com várias sombras e muitas vezes o movimento que você faz rápido do personagem, alguns golpes, efeitos visuais, eles ficam com pequenos quadrados e muitas vezes até com pequenos ruídos na tela, porque justamente a imagem não está sendo gerada corretamente, né? O frame não está sendo gerado corretamente. O Digital Foundry, quando postou um vídeo de análise sobre o Black Myth Wukong no PlayStation 5, eles explicaram bastante isso. Quem quiser conferir lá a explicação mais técnica, eu vou estar deixando o link deles aqui na descrição. Esse problema a Rockstar não quer que aconteça no GTA 6. No caso, o que teria no GTA 6 do Xbox Series S seria que o jogo rodaria a 2K no Xbox Series S com geração de frames de inteligência artificial. O que significa que essa tecnologia geraria o frame entre os frames ali, como acontece em outros jogos, como tem no PC. Teria uma tecnologia também parecida de DLSS, só que seria algo meio que próprio da Rockstar. Não é que ela desenvolveu uma tecnologia, mas ela faria de uma forma que a inteligência artificial iria resolver justamente esses problemas que o Black Myth Wukong tem, fazendo com que o desempenho fosse muito melhor. O resultado final seria como se você estivesse rodando uma imagem nativa com upscale e geração de frame. O que acontece no Black Myth Wukong é porque basicamente você está colocando uma resolução muito baixa e aumentando ela e não otimizando esse sistema. Você está só utilizando ele como muleta, como eu já falei várias vezes. Você taca ali, beleza, resolveu o problema, tô nem aí. No caso, a Rockstar ela não quer fazer isso. Ela está resolvendo esse problema de não ter esses frame generations ruins com a imagem feia. Foi comentado pelo próprio Digital Foundry há muito tempo atrás que o GTA 6 rodaria aí talvez até em 720p no console, fazendo com que tivesse um desempenho gráfico limitado dentro desse console da Microsoft. Porém, isso meio que já foi desmentido já por outras pessoas, né, e técnicos que falam sobre o assunto, porque o objetivo do Xbox Series S é justamente conseguir rodar pelo menos a 1440p 30fps. E justamente o objetivo da Rockstar seria esse, atingir essa resolução para que a gente tenha o melhor desempenho possível no Xbox Series S. Porém, ele vai se utilizar de algo que a Rockstar não costuma fazer, que é justamente gerar frames e o DLSS. No caso aí do Xbox Series X e o PlayStation 5, talvez tenha algo parecido também, mas o objetivo seria muito maior, né? Alcançar o 4K 30fps, ou se vier a ter um modo desempenho, seria justamente ter 1440p 60fps. Lembrando que a Rockstar colocou GTA V no PS3 e Xbox 360. Na época, né, tinha esses problemas também, só que, claro, ali ela tentou fazer da melhor forma possível e conseguiu fazer rodar muito bem, cara. A experiência foi muito boa. Teve online tudo no PS3 e no 360. No caso aqui, como os consoles, eles estão, sim,
chegando no limite, e eu acredito muito que o GTA 6 ele vai trazer mais ainda o limite dos consoles, as empresas, para que elas consigam colocar mais elementos na tela, e principalmente a Rockstar, ela vai se utilizar desse sistema de geração de frames no Xbox Series S e nos outros consoles também, né? No caso, PS5 e Xbox Series X. Fazendo que, no Series S, esse sistema de geração de frame e o sistema de upscale para que ela consiga atingir ali o 1440p seja para estabilizar o FPS, fazendo que ele rode a 30 tranquilo, sem nenhum problema de dropped frame rate, nada disso. Seria para estabilizar. No caso do PS5 e Series X, a ideia seria justamente alcançar sim FPS maior, mas ter uma resolução maior também, com foco na resolução de 4K. E eu não duvido que a Rockstar vá conseguir fazer isso, como eu disse, né? Ela fez milagre na época de GTA V com PS3 e Xbox 360. Não duvido que ela vai fazer milagre no Series S, com essas tecnologias, entregando um ótimo resultado. Isso porque ela também estaria tendo o problema que a galera do Black Myth Wukong teve de memory leak, que inclusive é uma informação que já vem de muito tempo, né? Então, alguns jogos muito pesados estão tendo esse problema no Series S, e o GTA 6 seria um deles. Além disso, é falado que talvez não tenhamos tecnologias de ray tracing dentro do jogo no Series S. Então, realmente vai ser um jogo que vai sofrer bastante para rodar no Series S. Eu não tenho dúvidas que vai rodar bem, mas ele vai ter sim alguns sacrifícios para que ele consiga alcançar a resolução, pelo menos, mínima que a Rockstar e a Microsoft desejam para o console, que é 1440p 30fps, tá? Então fica a informação para você, quero muito que vocês falem aqui embaixo. Eu sei que sempre que eu falo sobre esse assunto aqui, o pessoal fala, ah, mas vai rodar tranquilo. Isso com certeza vai, né? Agora, como que vai rodar? As limitações gráficas no console, aí já é outra história, né? Falando sobre o PS5 Pro, o preço do console pode ter vazado e é bizarro, tá? O PS5 Pro vai ter um poder aí maior do que o PS5 normal, 45%, vai ter um sistema DLSS chamado de PSSR, que vai fazer um upscale da imagem, vai gerar frames ali, tudo isso maravilhoso, né? Só que aí o insider Jeff Grubb, ele comentou um pouco sobre o preço, que pode estar chegando às lojas custando cerca de $600 para os Estados Unidos. Aqui no Brasil, aproximadamente 3.300 mais impostos, ou até mesmo em torno de $700, aproximadamente 3.850 mais impostos, né? Essa informação veio de um contato do Jeff Grubb, né? Ele é um insider aí que tem vários contatos. E, cara, é muito louco isso, porque se vier esse preço, aqui no Brasil, certamente, com os impostos, chegaria aí a R$7.000, R$6.000, né? A não ser que a Sony consiga abaixar bastante, sacrificar o preço para outras coisas, mas seria um preço muito alto ainda assim. Também é dito que o PS5 Pro teria aí um armazenamento de 2 TB, ok? Só que isso não seria do modelo básico. O que eu quero dizer? Teriam duas versões, né? Uma versão com 1 TB e uma versão com 2 TB. É justamente por isso que teríamos dois preços. A versão de 1 TB seria de $600 e a versão de 2 TB de $700. Você pagaria $100 a mais para ter ali mais 1 TB. Certamente o PS5 normal não vai ficar barato daqui para lá, que era uma coisa que a gente estava imaginando, pelo menos não do preço oficial, talvez no preço no mercado paralelo, né? No caso, lojas não oficiais, possa ser que baixe daqui para lá, né? E esse aumento, inclusive, só foi no Japão por enquanto. Pode ser que venha para cá mais barato, e aí fique barato aqui daqui que lance o PS5 Pro. Mas se ela tá aumentando o preço do PS5 normal, o PS5 Pro com certeza não vai vir barato. Algumas pessoas comentaram que isso pode ser também uma estratégia, né? Do PS5 normal ter aumentado e o PS5 Pro vai ficar com preço parecido, e aí ela vai te forçar a comprar o PS5 Pro. É tipo a pizza média, sabe? A diferença de preço vai ser tão ridícula que você vai olhar e dizer, pô, é melhor pegar o PS5 Pro para que ela possa vender. Pode ser isso também, né? A gente não sabe a estratégia da Sony, mas pode ser que seja. De qualquer forma, o preço é absurdo e a gente tem que aguardar aí mais informações oficiais que deve estar chegando já no final do mês que vem. Obviamente, para quem for comprar um PS5, né? Deixando claro aqui para a galera que não entendeu não ficar reclamando já nos comentários. Você não vai ser, se você já tem um PS5, você não vai ser forçado a comprar. Mas o cara que vai comprar um PS5 ainda, que não tem o console, ele vai olhar para os dois preços e vai dizer, pô, é melhor pegar o PS5 Pro, a diferença é muito pouca. Então a ideia seria essa, tá? Fala aqui embaixo a opinião de vocês sobre isso. Eu vou estar trazendo para vocês mais notícias do mundo dos games hoje ainda no canal. Então fiquem atentos. Às 18 horas vai ter mais um vídeo para vocês trazendo várias outras notícias. Vou ficando por aqui. Não esquece de comentar sobre a notícia do GTA 6 no Series S. Um abraço. Aguardo vocês no vídeo da noite. Fiquem com Deus e fui.